Eu encontrei com a Carol, eu fiquei mais aliviada. Porque quando a gente está desesperada, é bom a gente encontrar alguma pessoa para dividir o desespero. Ela era a pessoa certa para isso. Olga, você conhece um lugar onde ela com certeza não vai achar a gente? Lá atrás. Eu sei um lugar muito ótimo pra gente se esconder. Eu também tô com muito medo. Mas lá é o lugar onde eu se escondi. Ela quase me achou. Mas eu sei um lugar lá. Vamos. Vem. Mas é aí? Nesse lugar sombrio, eu tenho medo, Olga. Eu também tenho medo, mas eu tenho mais medo dela pegar a gente do que a gente entrar aqui. Me fala. É mesmo. Vem logo. Volta. Eu tava no corredor sinistro, eu ouvi um barulho e saí correndo. Você também? Você também o quê? Você também tava no corredor sinistro? Tava, eu ouvi um barulho e vim correndo pra cá com muito medo. Você também ouviu o barulho? Claro, por isso que eu saí correndo. Será que é aquele barulho que a gente tinha ouvido quando eu ouvi era você e quando você ouviu era eu? Então vamos voltar pro corredor sinistro. Não, ela já deve saber que queria o esconderijo da gente, porque eu fiquei muito tempo lá. Eu também. A gente tem que ir pra lá, pra aquela ponte. Gente, vamos? Ainda bem que a gente encontrou o Luiz. Ele levou a gente para um lugar muito mais seguro. O problema é que a gente ouvia barulho o tempo todo. E eu achei até aquela cobra. Tanto correr, eu senti que precisava de 3 pulmões. Mas eu só tenho 2, então eu não ia aguentar. Eu tive que parar. Peguei você. De tão cansada que Olga estava, não lhe sobrava fôlego nem para terminar de narrar essa história. Por isso vocês estão me ouvindo. Depois de passarem horas brincando de polícia ladrão, Anitta capturou todos os seus colegas.
esse peixinho aí. Eles estavam cansados de brincar. E não por causa da brincadeira, mas sim de tanto correr. Gente, eu não quero mais brincar de brincar lá dentro. Tô cansada. Vamos fazer outra coisa. Ah, então vocês querem brincar do quê, então? Mesmo depois de algemados, ainda encontraram forças para fugir. É claro, um para cada lado.